Marombas, aqui quem fala é o Jason, e hoje é dia de AES, mas novamente, nada de drogas em específico, mas porque eu já mencionei todas as mais conhecidas e usadas, falta abordar somente aí ésteres diferentes, e umas muito pouco conhecidas. Então hoje nós vamos falar um pouco do protocolo de uso de esteroides anabolizantes diferente. Vamos falar sobre Bridge and Cruise, que é uma alternativa ao Blast and Cruise e ao ciclo TPC. Mas antes, venho falar aos senhores que juntamente do lançamento da minha camisa consultoria no e-mail de consultoria, feita aí junto com a For Spartan, estamos com uma promoção de lançamento. Na compra de duas peças, você ganha de imediato o frete grátis e um pôster do Frank Zane. Pôster foda, desse que você cola aí na parede do seu quarto e usa como meta todo dia quando acorda. Pelo menos pra mim seria uma meta, né? The Secret mandou um abraço e o link tá aí na descrição. Lembrando a todos também que meus cupons de desconto da Growth Suplementos e da Loja Maromba estão aí na descrição também. O novo Black Mamba já tá em estoque na Loja Maromba e promete ser mais forte ainda, se é que isso era possível, né? Diz que tem DMA nessa porra, fora o que já tinha, então quem tiver interesse vai lá. Então, vambora! Todos vocês já devem conhecer sobre o que é Blast and Cruise. Inclusive, eu fiz um vídeo recentemente sobre, quem não assistiu, assista. Mas o que seria então Bridge and Cruise? A abordagem dessa estratégia tem sob a alegação que o Blast and Cruise fode o seu corpo e os seus receptores. Alegam que durante o cruise você mantém seu eixo HPT totalmente suprimido, o que é uma verdade, e isso vai, com o passar do tempo, gerando mais e mais tolerância por parte do seu corpo aos esteroides anabolizantes. De acordo com quem criou o protocolo, a única maneira de sempre conseguir resultados decentes com os esteroides anabolizantes sem ter que apelar, né, para doses absurdas, estilo Boston Lloyd, é deixar o seu corpo sem eles, fazer o seu eixo HPT e a sua produção endógena existirem de maneira cíclica. Mas como isso se daria? O nome parece confuso, uma vez que não tem o blast, né? Mas é exatamente por aí, o negócio na estratégia é nunca abusar. O cruise vai ser o momento de crescer aqui, e o bridge vai ser o momento de recuperação do seu eixo. Então vamos elucidar de maneira... Você tá lá, natural, e resolve começar essa estratégia. Por sinal, se assemelha muito mais a ciclo TPC do que Blast and Cruise. Você vai começar o cruise usando, digamos aí, 300mg de cipionato de testosterona por semana. Uma dose que muitos atletas de fato usam em cruise, juntamente com algum antiaromatase em dose moderada para combater a aromatização. E para os leigos que acham que isso é nada, saibam que dependendo da sua individualidade biológica, esses 300mg vão bater 2.000 nanograma por decilitro de testosterona no seu exame. Sendo que um natural bate, quando muito, 800 nanograma por decilitro. Então já vemos que não é tão pouco quanto parece. Você vai ficar aí quase 3 vezes com testosterona mais alta do que o que seria naturalmente. Durante esse período de cruise, você vai ir em busca do objetivo, seja crescer ou seja emagrecer, sendo que o período costuma ser por volta de 8 semanas, 10, 12, isso não é uma regra, geralmente pelo menos aí umas 8. E depois disso, você entra na fase bridge, cuja tradução é ponte. E como o nome já diz, vai ser uma ponte entre um cruise e o outro. E é aqui que a estratégia se assemelha a fazer TPC, porque nesse ponto você vai remover o cipionato de testosterona e usar todo o tipo de estratégia para fazer seu eixo voltar ao normal, perdendo o mínimo possível dos ganhos. Mas qual que é a diferença desse bridge para uma TPC normal? Quase nenhuma. A diferença é que aqui o que se prega são as mais modernas estratégias e alto investimento financeiro. Nada de usar somente tamoxifeno. No bridge existem diversos protocolos disseminados por aí, sendo que o mais comum e interessante seria o uso de HCG, até aí normal, Proviron, que esse que eu sou a favor do uso há anos, tamoxifeno, GHRPHs, GHRPs, GHRH e GHRPs, GF1,
GH normal e insulina. É, jovens. Eu disse que a diferença está no investimento financeiro. Mas como eu disse, tem muitas estratégias. Circula por aí um modelo em que se usa também alguns aminoácidos, como ostarina, andarina, cardarina. Tudo desconhecido para o grande público, né? Enfim. Mas não para por aí. O lance do bridge é conseguir usar algo, né, que não atrapalhe o seu eixo. Via de regra seria o proviron, que é um esteroide anabólico, extremamente seguro, e que não interfere no seu eixo, sendo que há quem diga que doses até 150 mg por dia não iriam inibir em nada, apesar de que a dose usual é de 50 mg só. Mas outras drogas podem entrar aqui também, como doses ínfimas de dianabol, turinabol e oxandrolona. E quando digo ínfimas, é coisa de 10 mg por dia. Dose essa que, de fato, não deve suprimir seu eixo, principalmente se for turinabol, né? Então, estendendo a lógica agora. A estratégia é baseada no uso de tudo que é possível, até mesmo de drogas pouco supressivas, e as que são supressivas em dose ridícula, para segurar o máximo de ganhos possíveis, enquanto seu eixo volta ao normal com as drogas de TPC já conhecidas. Sobre esse aspecto, poderíamos entrar também aí com a LDN, selegilina, para dar uma moral, apesar delas não serem mencionadas nos relatos que eu li. Sempre tudo em inglês, nunca vi nada disso em português. E seria isso, jovens. O que vocês acham dessa estratégia? Alguém já fez ou agora pretende correr atrás e encarar? Lembrem-se que meus vídeos são só uma introdução. Cada um de vocês deve procurar por si mesmo a informação que lhes convém. Bridge and cruise. Não abusar muito e deixar o eixo se recuperar para melhorar a eficiência do próximo cruise. Eu realmente acredito que a lógica é interessante. O Rich Piana postou um vídeo esse mês descamando essa estratégia e falando que isso é tudo bullshit. E ao mesmo tempo que eu acho a estratégia interessante, eu meio que concordo com ele, porque no final das contas existem blast and cruise de abuser e de pessoas que prezam um pouco mais pela saúde. No blast and cruise feito da maneira mais consciente, você deixa os seus níveis de testosterona como de um cara natural durante o cruise. Dessa forma, em teoria, você não estaria aumentando tanto assim sua tolerância a drogas para o próximo blast. De qualquer forma, certamente, essa técnica é melhor do que fazer ciclo TPC convencionais. Quanto a isso, não há dúvidas. Mas esperar que ela tenha resultados maiores do que um blast and cruise, de, esteticamente falando, aí é querer demais, né? Porque de uma maneira você usa pouca coisa e do outro usa muita, né? E, pô, esteroide anabolizante é dose dependente. Quem tá usando muito geralmente vai crescer muito e vai se fuder muito também. Então, pô, é uma balança complicada aí do que fazer. No Bridge and Cruise, aparentemente, ele preza mais pela saúde do que pelo resultado estético. E, ao que tudo indica, para uma galera que não compete, talvez, seria mais interessante que o Blast and Cruise. Mas, ao mesmo tempo, o Blast and Cruise consciente também não tende a fuder tanto a sua saúde, né? Vai saber. O problema disso tudo é que seria necessário muitos relatos a longo prazo. E quem seria melhor para isso seriam atletas, esculturistas, etc, né? E essa galera não costuma soltar por aí, né, o que aconteceu ao longo de suas carreiras. Eu mesmo conheço alguns atletas que, depois de anos de Blast and Cruise, nego foi lá e conseguiu resetar, parar, entrar em TRT e ficou de boa. Outros caras, em contrapartida, não consegue transar sem tomar pra mil. Nunca mais conseguiu. Mesmo resetando ou mesmo usando. Até mesmo em blast o cara tem que usar. Então é complicado, são resultados que a gente não tem como prever a longo prazo. E aí sempre que tá o problema, porque a galera tá entrando muito jovem. E mesmo quem entende muito do assunto não sabe direito, porque realmente ninguém sabe direito. O cara fala, eu entendo pra caralho. Não entende, velho, porque existe individualidade biológica. O que vai acontecer depois de 20 anos é, com certeza, é diferente pra cada pessoa. Até na minha experiência, que não é tão grande, eu já percebo isso claramente, porque eu vejo gente que tá aí nessa de Blast and Cruise competição há 10 anos e resultados muito distintos em caras diferentes.
Então é isso, jovens. Acho que o vídeo foi uma boa pra galera do ciclo ITPC. E pra galera do Blast & Cruise, caso você não seja um atleta, por favor, tenha consciência. Você pretende morrer com quantos anos? Com 80 ou com 40? Ou vai ficar naquela onda de viver como um rei, mas viver pouco? Ou então viver como um bosta e viver muito? Será que é como um bosta mesmo? Eu acho que não, né? Então tenha consciência. Se gostou, não tá no canal, se inscreve aí. Não esquece de avaliar, se precisa dar uma favoritada. Confere os links na descrição. Valeu, um abraço e até mais.